aliviar a perseguição. O capitão tem o leme. Soltai, pegai o vento! Soltai todas! Punhos de vento! Senhor! Recolher velas distantes! Recolher gás! Fogo! Ali. Estão na fila do inferno! Preparai-vos para impacto! Cávias! Ele é mais fraco ali, capitão! No aguardo de ordens! Fogo! Coisa, água! Está se quebrando! Para o seteiro ali! Fogo!